Não pensa duas vezes em buscar essa nave na S10 Piseiro, a maior revendedora do estado de Goiás, de S10inha Pitbull. É nós que manda aqui no estado de Goiás. Vem buscar tua nave. Já vendemos dois veículos hoje aqui na S10 Piseiro. Já é 11 horas da manhã e vamos partir pro terceiro. Os vídeos tá aí. Não tem que enganar, não tem que mentir. E malandro não bota a cara aqui na rede social, não, ó. Malandro não coloca a cara em rede social. S10 Piseiro é o palco do momento que você vir realizar seu sonho. Bora ver essa potência de pé. Quer nave, quer potência? S10 Piseiro que domina. Nosso dinheiro é para aplicar nessas potências aqui, ó. Quer realizar seu sonho? Essa aqui é Flex 2011. Quatro botininha no cabelo. As quatro botinas dela tá zero. Te serve essa potência? Eu vou mostrar as tripas dessa nave. Se te servir é cartório e Pix. Tá, as cinco botinas tá nova. As cinco botininha dela tá tudo zero no cabelinho. Aqui não andou 50 metros. Pode vir buscar essa nave. Pode ser sua agora. Vamos realizar esse sonho de ter um S10zinha Flex. Fala comigo. Você não vem aqui sem ir embora nela. Porque é potência. Olha só essa nave. Aqui é cartório e Pix. Não tem como não. Manda alguém aí que você conhece vir. Se você mora em outra cidade, em outro estado, vim aqui no nosso endereço. Chama no WhatsApp. Eu vou te mandar a localização da loja. Você manda alguém para conferir se realmente é verdade ou se é golpe. E se for mandar algum sinal para segurar essa potência, o nome da que vai aparecer na hora de você fazer o Pix, S10 Piseiro. No CNPJ da nossa loja. Aqui não tem golpe, não tem malandragem. É a mais top do momento, S10 Piseiro. Vem buscar sua potência. Mais de 70 veículos você vai encontrar aqui hoje para estar fazendo uma test drive. Tem aqui o nosso estacionamento aqui com vários carros. Já foi, tá bem vazio, porque ontem nós vendeu dois, hoje vendeu já três veículos. Bora ver essa nave por dentro. Banco de couro 2011 Flex Power 2.4. Olha as tripas da bruta. S10 2011 Flex Power é nave. Quer máquina? Chama nós. 629-9923-6671. Essa aqui é a S10 Advantas. Se você procura uma potência, banco de couro completa, vidro elétrico, trava, alarme, manual, caminhonetinha conservada, bancos tudo novinho de couro. Tem o CD Play dela que tá guardado. Caminhonetinha de procedência, farol de milho, ajuste no volante, garantia de 3 meses. Pega seu veículo de qualquer lugar do Brasil como entrada e parcela o restante em até 60 vezes. Não precisa carteira assinada, não precisa contra-cheque para essa potência ser sua ainda hoje. Te serve essa máquina? Chama aí, Daniel S10 Piseiro, 629-9923-6671. Venha conferir Goiânia, Goiás, que tá essa potência. E pega seu veículo como entrada. Já vem com gato, periquito, papagaio, pronto para nós fazer uma gambira. Bora ver o motor dessa nave. A aguinha dela tá no aditivo aí do radiador. E garantia. Que interessante você comprar aqui com nós, você ainda tem garantia de 3 meses nessa potência. Tá revisada, pronto que você viajar para qualquer lugar do Brasil. Ou você vem buscar, eu levo essa nave para você ainda hoje. Bora botar fogo nessa bruta aqui agora. E a nave já tá ligada. Ar-condicionado gelando. Já dei partida, já tá funcionando. Bora ver o motor dela funcionando. Aqui nós vamos mostrar todos os detalhes para você vir de qualquer lugar do Brasil sem ter dúvida. Você vai vir para buscar. Quer? Pode ser sua agora. Manda um sinal, segura já. Já chama nós no WhatsApp. Faz um vídeo de chamada antes de mandar um sinal para mim. É bom você fazer um vídeo de chamada. E na hora que você for fazer um Pix do sinal, tem que aparecer na tela do seu celular S10 Piseiro, CNPJ da loja.